pelada como ela é, está aqui hoje com o rei de Sá, Viana do Castelo, entrevistando seu ídolo maior, Vampeta, corintiano, campeão do mundo. E aí, Reis? Fala mais alto. Como a gente vai falar sobre pelada, eu queria que você falasse um pouco do seu início de Nazaré das Farinhas, como é que era aquela, você jogava pelada lá, morou até que idade lá? Lá a gente não fala pelada, né? A gente fala baba, né? O baba. Morei em Nazaré até uns 14 anos. Né? Sempre peguei baba, comecei pegando os babas nos Palácios Fritas, né? Que é a cidade minha. Nazaré com Ouro Preto, uma cidade tomada pelo patrimônio histórico, toda de calçamento. Jogava descalço de casamento, jogava descalço nos campos de barro lá. E depois tive a chance de morar em Salvador. Em Salvador eu já mudou um pouco, já jogava na praia, descalço. Aí vim botar chuteira mesmo aos 14 anos, lá pro mês de abril, maio, até então eu não tinha usado chuteira, né? Eu publicava sempre os baba, depois fazer um teste pro Vitória. Aí quando eu fui pro Vitória em março de 88, aí que eu comecei a usar chuteira. Você saiu de Nazaré pro Vitória mesmo? Não, eu saí de Nazaré, fui morar em Salvador. Meu pai era caminhoneiro, carreteiro. Eu morava no subúrbio de Salvador e lá eu vi um teste no Vitória, que ficava um bairro chamado Calabrava, tinha que pegar um ônibus, dois ônibus e um trem para poder chegar lá. Aí passei no teste, aí ganhei chuteira. Passou no primeiro, né? Já passei logo esse cara, aos 14 anos. Vim jogar a Copa São Paulo, que tinha de infantil na época, né? Dois meses depois, aí dei sequência a carreira. Você lembra mais alguém desse time do Vitória? Alguém? Eu lembro, ó, esse time do Vitória. Sou o primeiro a chegar, logo depois chegou o Alex Alves, que Deus tem um bom lugar, já morreu. Paulo Zidoro, Dida, Júnior, campeão mundial também com a seleção. Jogou no Palmeiras, no São Paulo. Mas aquele Vitória que fez a final com o Palmeiras. Né? É. Ali, daquele time ali que fez a final com o Palmeiras, seis ou sete, oito jogadores eram da divisão de base, desde a época de juvenil, eles já jogavam muito. Mais forte. E você. Vitória, tá de lá você foi para a Holanda. PSV em nome da Holanda em 94. E muito diferente para você? Faz praticamente 20 anos, né? Eu fui na época da Copa do Mundo, assisti a Copa de 94, todo lá que o Brasil foi campeão. Lá na Holanda, aquele jogo Brasil-Holanda também. O Romário tinha ido para o Barcelona, eu cheguei. E após a Copa do Mundo, o Ronaldo foi no mundo, chegou. Chegou a jogar junto com ele? Jogamos junto no PSV em Dove e na Inter de Milão, seleção brasileira. E como é que foi a adaptação na Holanda? Muito diferente do Brasil? Eu sempre falo assim, como globalizou tudo, né, em 94, a coisa mais difícil era ter um celular e pegar aqui e ligar para qualquer parte do mundo, tinha que fazer, ligar de casa para os Estados Unidos ligar para uma vizinha para falar com minha mãe. E a língua, né? Comida eu tinha tudo, comida no supermercado achava de tudo, porque como a Holanda colonizou o Suriname, e a comida de preto quase era a mesma coisa. Não falei falar você com a de preto, o pessoal agora quer dar até cana nisso, eu sou afrodescendente. Os de afrodescendente é tudo igual. Eu chegava no mercado, achava feijão, farinha, arroz, fazia boqueca de peixe, fazia tudo. Com era língua? Só língua, entendeu? Os caras daquela foda. E de lá, bom, aí eu falo da sua passagem pelo Corinthians, foi uma frente. Você chegou no Corinthians em que ano? 98. Também, assim, janeiro de 98. Dois brasileiros. Dois brasileiros, um mundial, dois paulistas, um Rio São Paulo e uma Copa do Brasil. Caralho, sete títulos. E em 2002, quando você foi campeão do mundo, pentacampeão, você estava no Corinthians. Estava no Corinthians. Aquele ano, 2002, nós tínhamos sido campeão da Copa do Brasil, do Rio São Paulo. Fui a Copa do Mundo, fomos campeão do mundo e nesse ano de 2002 também perdemos a final para o Santos, a final. Não era tudo. E hoje, assim, fala um pouco, você está à frente do Audax? Presidente. Presidente do Audax, Rio São Paulo. De ter que cobrar os jogadores agora. Cobra porra nenhuma, cobra nada ninguém, não. É mais um cargo de confiança, os donos confiam em mim. A cobrança necessária que eu faço é clarear para os caras, né, o que a bola pode proporcionar, o que não pode, é muito rápido. Eu estou falando aqui com você agora, acabei de completar 40 anos. E aí você é velho para futebol. Mas para a vida, velho para futebol, você pode estar jogando. Mas para a vida não.
eu sou o único presidente de dois clubes que tem, que está em São Paulo e no Rio de Janeiro, né, com 40 anos. Então, o de São Paulo está indo melhor, né? É, porque a nossa base é lá em São Paulo, né? Quando nós compramos, o grupo que assinou o Audax, teve que comprar Rio também, né? E aí, ter dois clubes de futebol não é fácil, nossa primeira divisão. Você falou que tá velho para jogar bola, ou pra não, para brincar o baba, nem você tá lá. Como é que tá de baba? Não, pega uma vez por semana, tô até machucado agora, tô falando machucado. Machucado é quando você joga, né? Você tá em atividade profissional. Eu tô ferido. Eu tô ferido do joelho. Mas tô tomando meus antibióticos aí, mas lá na Copa do Mundo aí, jogos envolventes, mas eu pego meu barba, meu racha, minha pelada. Com aquela galera ainda do Corinthians? Eu... Pego, eu e o Luizão, né? A galera do Corinthians, eu e o Luizão, Gilmar Fubá, Dinei de vez em quando. Só galera. De vez em quando eu faço uns jogos também pelo Márcia do Corinthians. E pra terminar, aquele cinema lá de Nazaré, tá rolando? Tá lá, passando o Rambo 1. Vai máquina mortífera e vem as séries. Não, mas tá lá, tá legal. O cinema tá lá, tá sendo bem cuidado. Tem uma Fundação Marta Jampeta. Minha tia que cuida lá do cinema, tá decente. Legal, cara. Parabéns pra ter.